Pode ser visto no, nas imagens aí, o prelito é mais novo, ele tem no lado esquerdo a trava de segurança
uma saída de uma entrada de ar, alimentação RJ45, que é para rede, e duas USB 3.1. Também uma saída P2 para fones de ouvido. Enquanto isso, o modelo mais antigo, desse lado, ele tem uma micro, numa USB-C, HDMI, uma USB 3.0 e um leitor de cartão, coisa que no modelo mais novo não tem. Na frente deles, nenhum deles tem nenhuma conexão, mas dá para mostrar bem que o Predator mais antigo ele tem um acabamento aço escovado, que dá para ver no vídeo. Fica bastante marca de dedo, tanto quanto o modelo mais novo, que tem um acabamento diferente. E fica muita marca de dedo também. Nesse modelo mais novo, o logo é iluminado quando o notch está ligado. Nesse aqui não. Do lado, o Predator mais novo tem uma USB-C também, uma USB 3.2 energizada, carrega o celular bem rápido, uma DisplayPort e HDMI e outra refrigeração. Enquanto isso, no modelo mais antigo, ele conta com duas USB, ainda 2.0, e a cabo de alimentação, e também uma P2 para fones de ouvido. A parte de trás, enquanto o modelo novo tem duas saídas de ar, o Predator mais antigo só tem a saída de ar desse lado aqui. Esse lado aqui é só para bonito, que nem nos Nitro 5, ó. Ele é bem estilo Nitro 5, esse Predator antigo. Aqui fechado, ó. E aqui tem os dutos dos coolers. Não preciso nem dizer que a tela desse Predator com RTX, ele tem uma tela Full HD de 144 Hz, enquanto o modelo mais antigo ele tem uma tela Full HD 60 Hz. O Predator mais novo, tanto o modelo com a GTX 1660 Ti, que tem vídeo no canal, e esse modelo com a RTX 2060, que tem os vídeos no canal, principalmente dele, ele conta com um teclado RGB de 4 zonas. Você pode botar a cor que quiser, deixar variando, como quiser. Enquanto isso, o modelo do Predator mais antigo, ele só tem um teclado retroiluminado na cor vermelha, igual os Nitro 5. A única vantagem que esse Predator mais antigo tem é o indicador. Por exemplo, aqui ó, enquanto no modelo mais novo ele só tem essa função aqui de aparecer na tela, esse aqui ó, ele tem um LED para mostrar que tá ligado, tanto no lock quanto na maiúscula aqui na ficha. Enquanto isso, o modelo mais novo ele só tem a função que dá para ver na tela. Conta com o Predator Sense, só que o Predator Sense desse mais novo ele é bem mais completo. Tem aqui o esquema da iluminação, tem overclock da GPU, controle de ventoinha, monitorização, sincronização com o jogo. Pode deixar para cada vez que tu abre um jogo ele fica um padrão diferente. Tem aqui outras coisas para ver: som, rede, vídeo. E eu reparei que esse programa do Predator Sense é o mesmo programa que está vindo nos Nitro 5 agora. E ele é bem bugado. Muitas vezes você abre ele, ó, e ele fica zerado aqui, ó. Claro que o cooler não está zerado. No momento que tu bota no. Isso às vezes tu abre ele está assim, às vezes ele abre normal, com rotação normal. Portanto que a temperatura ele está mostrando aqui, ó. Mas colocar no máximo aqui, ó. Mostrar um pouco do barulho que ele faz. Lembrando que é só desse lado. Agora eu vou mostrar
O som no Predator mais novo. Ele é bem mais barulhento e mais eficiente, consequentemente. No momento que tu volta pro automático, aqui parece um caça chegando. Pra vocês aqui, eu tava abrindo o vídeo e eu vi que o cooler ficou mais alta a rotação. Abri o Predator Sense de novo, ó. Agora ele tá mostrando o giro. E isso aqui é normal, eu já vi no Nitro 5 acontecer a mesma coisa. Essa versão aqui do Predator Sense, que é vermelhinho aqui, que agora tem pro Nitro 5, ele dá essa bug aí que fica zero aqui. Mas é só no programa. A rotação do cooler tá normal. Quero mostrar sobre o som dele. Queria dizer que a impressão que fica é que o som do modelo antigo é mais encorpado que o som do modelo mais novo. Para fazer uma analogia, sabe quando tu pega o som de um celular muito bom da Samsung e aí tu pega um celular da Motorola, um Moto G aí, e o som é bem mais encorpado que um som de um celular da Samsung? É mais ou menos isso. Coisa que vale a pena dizer, que tem gente que reclama e fica se perguntando. Tem gente que fala que os cantos aqui, ó, por ser de metal, machuca, corta. Olha, não machuca coisa nenhuma. Isso eu já falei no vídeo da apresentação do Predator, não machuca nada. E no modelo antigo, que ele é um aço escovado, menos ainda, mais lisinho ainda. Bem tranquilo, não machuca a mão mesmo. Porque tem gente que fala que machuca o fato de ser metal, não tem problema nenhum. Quanto à tela, claro, nem se compara a tela desse Predator com tela de 144 Hz, mas o campo de visão é muito melhor do que o campo de visão. E na câmera não vai dar pra notar muito, mas aqui ao vivo dá pra ver que a imagem é superior, sim. Outra coisa que eu reparo tanto nos Nitro 5 quanto nos Predator com tela de 60 Hz é que o branco no Predator com tela de 144 Hz é um branco puro, um branco bem melhor do que esse branco meio para amarelo dessas telas da Acer de 60 Hz. E é isso, pessoal, só para. Não é nada profissional, só para dar uma mostrada aí quando dá a oportunidade de aparecer um computador diferente aí que dá para comparar, que dá para mostrar para vocês aí, para tirar algumas dúvidas. Então, mostrando para vocês. Então, quem puder ajudar aí, se inscrever no canal e curtir aí também o vídeo para mais pessoas verem e conseguir trazer mais conteúdos para vocês aí. Um abraço a todos e fiquem com Deus.